Rapaziada, eu descobri como gravar o flutter desse carro. Aquele som gostoso de quando a gente tira o pé do acelerador e o vento volta na turbina, fazendo uns tu. Enfim, eu coloquei a GoPro aqui, ó. Vai gravar o áudio da forma mais pura possível, sem compressão nenhuma. E eu vou mostrar pra vocês o tanto que é da hora. Sincronizou. Bora.